Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, continuamos lendo o Sermão da Montanha. Jesus hoje nos fala do amor ao inimigo. De todas as regras cristãs, de moral cristã, essa parece ser a mais escandalosa. Autores pagãos retrucam dizendo assim: se eu retribuo ao inimigo que me odeia com amor, com que eu irei retribuir o amigo? Não parece haver lógica. Mas é que nós precisamos aqui de um raio de luz sobrenatural para enxergarmos o que é que realmente está em jogo. E aqui nós temos que entender quem é o nosso verdadeiro inimigo. Nosso verdadeiro inimigo é Satanás e os seus demônios. Não é contra a carne e contra o sangue, ou seja, não é contra seres humanos, mas contra os espíritos malignos espalhados nos ares que nós combatemos. Ele é o nosso verdadeiro inimigo. Por quê? Porque ele quer nos seduzir e nos levar para o fogo eterno. Quer nos levar para o verdadeiro mal. Existe um verdadeiro mal. Os males que as pessoas podem fazer contra nós aqui nesse mundo são muito, assim, pequenos, são ridículos diante do verdadeiro mal, que é nós nunca, nunca mais termos a possibilidade de ver o rosto de Deus, de não nos unirmos a eles na eternidade. Esse é o verdadeiro mal. Então, quando acontece um conflito, vamos jogar a luz espiritual. Vamos supor uma coisa trágica. Alguém veio, entrou na sua família e matou uma pessoa que você ama. Quantas pessoas vivem esse drama? Pois bem, mataram uma pessoa que eu amava. Eu não devo odiar essa pessoa? Eu não devo odiar o que ele acaba de fazer? Bom, são duas coisas diferentes. Odiar o que ele acaba de fazer, sim. Mas a pessoa, quem é a verdadeira vítima? Vamos supor, matam-me a mim. Eu estou em estado de graça. Eu estou na amizade com Deus e morro. Bom, pior hipótese, eu vou para o purgatório. Mas aquela pessoa que me matou, ela perdeu o céu e ganhou o inferno. E este que é meu inimigo, na verdade, é a principal vítima do crime. Se eu reajo com ódio, na realidade, eu estou fazendo o que o meu inimigo quer. Você faz o mal contra mim, eu vou lá, me vingo e pronto, acabo com você. Se você é meu inimigo, eu venci. Mas se o diabo é o meu inimigo, eu perdi. Por quê? Porque eu fiz exatamente o que o meu inimigo queria. O meu inimigo queria que eu reagisse com ódio, perdesse a graça de Deus e fosse para o inferno. Nós precisamos ter foco. E o diabo tem foco. Ele só tem uma coisa para fazer: nos levar para o inferno. Só isso. Mais nada. A ele não importa mais nada. Para ele não importa se nós temos saúde ou se nós temos doença, se nossa vida é longa ou se nossa vida é breve, se nossa família está certinha ou se nossa família está bagunçada. A ele não interessa nada disso, desde que o resultado final seja que nós precipitemos no fogo eterno. Então, aqui está o que realmente importa. Aqui está o foco do inimigo. Se nós temos pessoas ao nosso redor que vão fazendo injustiças e você pode deter a injustiça, pois detenha a injustiça. Se você consegue evitar um crime, pois chame a polícia. Pois faça alguma coisa, claro. Mas o problema maior não é o que você vai fazer exteriormente para deter o crime, o problema é o que você vai carregar na sua alma, o ódio, a morte eterna com um pecado ao desejar o mal para o outro. Alguém está perturbando a ordem da sociedade? Muito bem, pois que ele vá para a cadeia. Mas, ao mesmo tempo, no seu coração, deseja a conversão dele.
deseja a salvação, porque os bens espirituais são assim. Se você desejar a salvação para todos, você está se aproximando da salvação. Mas se você desejar a perdição eterna para uma pessoa que seja, é você quem está se perdendo. Amai os vossos inimigos. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.